Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo pro canal. E hoje eu acordei assim na loucura. Nem me dei um trato aqui, nem passei um protetor solar ainda, nada. Comecei a mexer nas coisas ali. E lembrei, gente, deixa eu gravar para as meninas acompanhar aqui minha labuta tentando organizar aqui essa dispensa ali, né, minha gente? Mas é isso, no vídeo de hoje vai ser motivação, organização, tentando dar um jeito aqui. Hoje eu quero muito varrer a casa, mas acho que não vou nem mostrar essa parte pra vocês, não, que é aquela que eu jogo água e varro. Só isso. Ontem, o vídeo passado foi ontem, né? E deixei tudo organizado já, né? A cozinha hoje de manhã também tá organizada, que ontem à noite eu deixei tudo organizado. Aí eu falei que hoje. Aí eu nem ia mexer ali com aquela despensa hoje. Eu ia começar a limpar os vidros, né? Não, na verdade eu falei. Assim que eu acordar, que eu tomar café, eu vou jogar água nesse chão, vou varrer. Mas a gente começa a mexer com uma coisa, gente, aí pronto, aí você quer mexer naquilo ali logo, né? Aí eu comecei, aí foi assim, falei, não, deixa eu mostrar pra vocês, a gente vai conversando, tá, minha gente? Mas deixa o meu like aí, não se esqueça, tá? Se inscreve no canal também, se você acabou de chegar por aqui, gosta desse tipo de vídeo, fica aí com a gente, tá bom? Bora lá, então. Eu começo a falar, né, minha gente, fico que nem uma louca. Hoje de manhã já fiz um bolinho. Olha, que lindo esse bolo. E aí já comecei a mexer aqui, gente. Tirei uma carninha ali pra descongelar. A cozinha tá organizada. Falta ainda só guardar as coisas aqui da lava-louça, né? Que eu coloquei ontem à noite. Eu vou guardar quando estiver fazendo o almoço. Aí o que que eu já tô mexendo aqui, gente? Começou tudo por eu querer limpar o chão, jogar água. Eu falei, não, eu preciso organizar isso aqui, porque senão eu não consigo nem limpar, jogar água aqui pra limpar, né? Deixa eu ver o que que eu posso fazer aqui para melhorar, pelo menos para colocar ali para debaixo, né? Que aí fica livre aqui. Porque às vezes eu vou pegar até as coisas aqui, as compras, e fica os trem aqui estrovando no meio do caminho, né? Falei, não, eu vou colocar aqui o máximo que eu posso. Como não cabe tudo ali, ali também eu preciso organizar. Eu vou tentar deixar por aqui mesmo. Aí, como tem essas duas caixas, eu vou deixar ainda aí, que são coisas que não coube ali. E são coisas também que eu não uso assim direto, né? Se eu precisar também não tá difícil. Aí aqui eu vou deixar algumas coisas aqui dentro, menores, as coisas menores, né? E essas maiores eu vou encontrar um canto aqui para elas. Ó, de travessa, só tô com essas travessas aqui, essas três lindas, maravilhosas, né? Aí eu vou, a oval, eu só vou ficar com essa bem aqui. Se eu não me engano, foi até minha mãe que me deu essa oval aqui. Eu acho que eu tenho mais umas três dela, mas eu coloquei tudo ali pra caixa que eu vou fazer doação delas. Aí eu vou ficar só com essa de tampa mesmo, essa aqui redondinha. E essas aqui, que são aquelas, uma que eu comprei esses dias também, esses tempos atrás. Eu paguei super barato, gente, foi R$ 49 nessas duas aqui. Gente, eu uso demais, demais, demais. Esse tamanho aqui, principalmente, eu uso muito, muito, muito. Essa aqui, acho que eu usei só umas duas vezes, só. Eu vou ficar com essa aqui também, que ela é mais compridinha pra fazer salada, né? Tem uma branquinha aqui. Essas duas, na verdade, essa... Deixa eu tirar aqui, peraí. Ai, pesada, né? Essa aqui, essa branca, essa outra, só vou ficar mesmo só por precaução, por enquanto. Porque depois eu quero comprar um kitzinho branquinho. Umas que é bem bonitinha, sabe? Branquinha, que vem três. Aí eu quero comprar um kitzinho dela, que aí eu vou me desfazer dessas aqui, dessas três aqui. Que eu vou ficar só com aquelas branquinhas e esses dois aqui. E essas aqui, e pronto. Tá ótimo. E tem mais essas aqui ainda, né? De alumínio. Essa aqui também dá pra fazer uma saladinha. Tá bom demais. Aí eu vou ver aqui como é que eu faço pra mim, pelo menos... Colocar pra ali, sabe? Eu vou passar um paninho por aqui também. E vocês vão me acompanhando aí, minha gente. Aí, pra ali, a lavanderia tá do mesmo jeito de ontem, né? Vou colocar as roupas ali pra secar. Aí, eu já abri essa porta aqui, que vem bastante vento. Pra terminar de secar isso aqui, pra me guardar ali. E já tem até um cobertor que eu coloquei ali dentro da máquina, mas eu ainda não liguei, que vou esperar essas aqui terminar de secar, né? Senão, fica sem ter onde estender. Mas tem pouquinha roupa pra lavar, igual mostrei no vídeo passado, só aquelas ali mesmo. Gente, eu falei assim que eu ia iniciar esse próximo vídeo, né? Mostrando já minha frigideira, né? Mas eu tô comecei a gravar antes, que ela vai chegar só na segunda-feira e hoje é sexta-feira ainda. Mas aí vocês vão me acompanhando aí, talvez eu vou deixar pra finalizar esse vídeo na segunda. Ou que se ficar grande, eu tenho que ir no outro vídeo. Vocês vão ter que ficar curiosos aí, minha gente. Mas eu vou ver se eu deixo pra me finalizar esse vídeo na segunda. Porque eu já pego ela, que ela chega lá no correio, que aqui nem entrega correio, aqui no nosso, nesse setor aqui. Aí, quando ela tiver, porque aí esse vídeo vai segunda-feira.
Não sei, gente. Pera, depois, talvez vai ficar pro próximo vídeo mesmo, viu? Mas bora lá primeiro cuidar aqui nessa bagunça. Myself wondering, what had happened to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really
Olha aqui, já organizei o máximo possível aqui. Achei que ficou bem melhor. Tô bem satisfeita. E eu deixei aqui um monte de terra pra vocês verem. O tanto que aqui dá terra. Gente de Deus. Mas eu demoro também, viu? Se brincar, eu varro aqui. Tô varrendo só uma vez na semana. Porque, Ave Maria, gente de Deus. Como é que a gente faz com esse tempo, né? A gente tem que organizar melhor meu tempo. Gente, mas eu fiquei muito satisfeita, viu? Por enquanto vai ficar assim, porque pra cá vai ficar só as coisas que eu menos uso. Que não é assim direto que eu uso, né? Bem que essa saladeira que eu uso, ela pode ser quase todo dia. Mas aqui tá bem prático, é só vir aqui e pegar. As coisas que assim, que lá uma vez eu preciso, eu deixei mais prático possível. Ó, deixa eu mostrar como é que ficou ali. Ficou as compras, eu nem mexi. Aqui a gente tem que ir comprando pouca coisa. Assim, eu só compro mais, por exemplo, café. Que esse dia que eu falei pra vocês, né? Quando eu viajei com a Isa, a gente passou pelo atacadão na volta, né? Aí o café tava 6 e pouco. Aí eu comprei 6. Aí essas coisas, assim, que eu compro um pouco mais. Coisas que a gente usa mais. Tipo feijão também, a gente usa muito. Então, eu compro sempre de 3 a 4 pacotes. Agora, dessas outras coisas, assim, macarrão. O molho também, molho de tomate. Ele tava 99 centavos. Aí eu comprei mais, né? Mas assim, as outras coisas não dá pra ficar estocando, sabe? Bolacha, essas coisas a gente come, aqui não come muito, então não é muita coisa. Então eu só compro mais, assim, as coisas que usa muito aqui. Igual café, feijão, arroz, né, que usa mais. Mas não tem jeito, não dá pra fazer muitas compras, não. Aí ali ficou as compras, tá ótimo, tô gostando do jeito que tá. Aí ali, gente, eu deixei coisas que eu, nossa, quase não pego, quase não uso, sabe? E ali, aí até tirei dali, ó, essa aqui eu nem mexi ainda, gente. Tinha deixado uns trem aqui, mas coisas que eu quase não usava. Eu deixei só pra esses outros talher que é mais de servir, que o que eu uso no dia a dia sempre fica aqui, né? Aqui ainda vou organizar. Aí eu peguei de lá e coloquei nesse organizador aqui, né? Coisa que eu, difícil usar algumas tampas de uns copos, eu vou deixar aqui. Era bom ficar até tampado, né, pra não pegar pó. Mas eu deixei ali na caixa, coisa que assim, quase não usa. As travessas eu deixei ali, coloquei tudo num saquinho, porque elas também a gente não usa assim direto, pra não ficar pegando pó, né? E conservar ela bonitinha. Aí tá as três aí, e essa aqui, coloquei em cima de um trem ali, que trem é um caldeirão daqueles alumínio batido, que eu só uso pra mim poder sapecar a galinha, sabe? Como meu fogão não tem chama, aí eu uso ela, que eu jogo álcool dentro e sapeca a galinha, quando a gente mata a galinha, né? Eu deixo aí só pra esse uso. Aí pra cá eu deixei o trem de remédio, a caixa de remédio. Aí aqui eu usei esse armarinho aqui pra me pôr o meu... A bacia que tá com gordura, sabe? De gordura de porco que a gente fez aqui em casa. Aí eu tampei ela, coloquei um saco pra ficar bem vedadinho. Que isso aqui vou demorar a usar, viu? Porque ainda tem esses dois aqui. Esse aqui eu acho que eu vou até colocar um saquinho nele também. Porque esse aqui é o que eu tô usando pra enchendo ali, né? O meu menorzinho que eu vou usando no dia a dia. Pra conservar. Eu deixei aqui em cima desse trem aqui, que aí não atrapalha aqui, né? Eu limpar, não ficar pegando e sujando. Aí aqui também, aqui eu coloquei pra cá aqueles trem de chave de fenda, essas coisas que direto eu tô pegando. Aí aqui em cima eu coloquei essas, que é de... Aquelas marmitinhas, né? Eu uso bastante isso aqui. Deixei mais prático. Aqui eu deixei uma cestinha com as garrafinhas, que menos usa, né? Mas quando a gente precisa, tá aqui fácil. E isso aqui é algumas coisas que a gente usa menos também.
E aqui eu deixei o que a gente for, se for para usar essas travessas, tá aqui fácil, né? E nessa caixa embaixo, só vou abrir quando eu tiver meus armários, que é um jogo de prato. Mas ele, como ele não pode ir na lava-louça, aí eu uso ele muito pouco. Então, não vou usar agora, só quando eu tiver meus armários, porque senão ele ia ser meu jogo do dia a dia. Mas ele não pode ir na lava-louça, que ele tem uns desenhos, né, meio trabalhado, aí expor na lava-louça, sai tudinho. Ó, o cestinho de roupa suja ficou aqui, porque aqui é dispensa barra closed. Aí aqui em cima, gente, eu deixei, ficou o micro-ondas e o forno, né? Aí aqui em cima eu deixei meus panos de prato, esse aqui que é os panos que eu uso para enxugar a mão e aquele lá para enxugar a louça. Então, só tem esse aqui, gente, só. Tem um que tá em uso, né? E acho que tem mais um também que tá em uso. É 4 e 4. É realmente, é o que estão em uso. Então, eu tiro muito, tiro direto, já lavo, não demoro muito pra lavar, então não me faz falta. Ah, esse aqui que eu vou colocar pra ali. E ali ficou o liquidificador, que eu não uso tanto, né? E aqui eu deixei essa cola que é Durepox, é aquela cola que de vez em quando a gente precisa, né? Aí é isso, gente. Aí ficou o cestinho de roupa suja, coloquei um tapetinho ali. Porque eu vou pegar um capacho que eu tenho ali, vou colocar aqui pra mim colocar o tapete em cima. Porque senão o nosso tapete não dura. Logo ainda suja, a gente sempre precisa aqui pra trocar de roupa, né? A gente pisar no tapete é melhor. Aí eu vou colocar o capacho, coloquei ele pra me lavar ele, que tá só a terra que tava ali fora, né? Aí eu vou colocar o capacho aqui e colocar o tapete em cima. Que aí o pó vai tudo pra baixo do capacho, né? Acho que vai durar mais limpo o tapetinho. Aproveitei, já limpei ali também meus calçados ali embaixo, que pega muito pó ali, muito pó mesmo. E eu só tenho aquele ali de calçado, gente, pasme. Ainda tirei mais uma pra doar, que achei uma preta ali, que eu quase não uso ela, até apertada. Aí eu tirei. Aí o que eu uso, assim, quase todo dia, é meu tênis de academia e essa sandalinha aqui, eu fico de havaiana, né, o dia todo. Aí quando eu vou na rua, eu vou e deixo essa rasteirinha aqui, que eu só enfio o pé e saio. Eu deixei aqui pra não ficar no chão também, pegando tanto pó. Mas é isso, minha gente. Eu vou já pegar esse lixinho aqui. Aí eu aqui deixar aqui ok logo, antes de eu limpar aqui essa casa, porque hoje ainda vou jogar água aqui e limpar. Agora eu vou dar uma pausa pra me poder cuidar do meu almoço, né? Coloquei até um feijãozinho aqui pra cozinhar. Aí essa cestinha aqui que eu usava na lavanderia, ela é de pão, né? Mas eu usava ela pra pôr prendedor. Aí eu vou lavar ela bem lavadinha pra me usar, porque o uso dela mesmo é pra pão, né? Pra servir, aí eu vou usar pra isso mesmo. Coloquei essas duas aqui pra me tirar o pó e eu usar. Que eu esqueço de pôr requeijão aqui dentro e a manteiga aqui dentro. Eu vou deixando aqui que é pra me usar, não esquecer. Aí aqui, gente, eu vou ver se depois do almoço eu mexo. Depois que eu terminar aqui de limpar o chão, eu vou ver, eu acho que eu tenho uma bucha maior. Vou ver se a bucha cabe lá dentro do buraco pra mim colocar, deixar só a prateleira mesmo sem esse tijolo. Ver se vai segurar. Porque aqui ficam as coisinhas mais pesadas, panela, né? Vou ver se vai dar certo, senão vou ter que colocar o tijolo mesmo. Porque aqui eu vou deixar só as coisas que a gente mais usa no dia a dia, né? Mas não vai ser agora não, vou ver se depois do almoço, depois que eu terminar de arrumar a cozinha, vou ver se eu mexo com isso aqui. E acabou que os vidros, que eu falei que eu ia limpar os vidros lá em cima, né? Limpei foi nada. Vamos ver se vai dar tempo ainda hoje, né? Que amanhã é sábado e amanhã eu quero cuidar só ali pra fora, bagunça de obra, sabe? Acho que nem vou gravar, gente, porque isso demora. Aí eu vou ver se hoje eu concluo aqui, vou varrer a casa. Aí agora não vou mexer com mais nada, vou nem gravar agora que eu vou fazer meu almoço aqui rapidinho. Pra poder adiantar, pra me ver se de tarde eu organizo aqui pra gente deixar assim bem mais ok, sabe? Nossa, tô bem satisfeita ali com a despensa. Porque é ruim as coisas ficar ali no caminho, né? Aí atrapalha, até pra gente às vezes ia pegar alguma coisa ali de compra. Um feijão, alguma coisa, né? O senhor ficava se trovando no meio do caminho. Assim, pra cidade mais organizada, né? Eu gostei. E a gente, voltando aqui no vídeo à noite. Meu povo falei que ia mostrar pra vocês aqui à tarde, né? Mas nem mexi nesses trem aqui. Nossa senhora, cansei. Agora é quase 7 horas. Eu vim terminar às 6h15, 6h30. De ajeitar aqui a casa. Vocês acreditam? Nossa, meus olhos chegam até vermelho. Irritado. Aí eu nem mexi, mas também só faltou, meu povo, arrumar aqui embaixo, sabe? Essa prateleira, vou mostrar aqui pra vocês. Mas a casa em si tá tudo em ordem. Fiz tudo que eu queria fazer, fora os vidros lá em cima, né? Que eu queria ter limpado e limpei, mas eu vou deixar pra amanhã. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês, só voltei mesmo pra mostrar pra vocês o que eu fiz hoje, que eu falei, né? Que de hoje o chão não passava. E não passou, o chão tá limpíssimo, mas deu trabalho, gente. Nossa, demora, eu acho que limpar esse piso aqui demora muito mais que fosse um piso porcelanato, por exemplo, sabe? Minha nossa, mas tá bom demais, tô feliz, tô satisfeita com o dia de hoje.
Ó, minha gente, só digo que faltou essa parte aqui, sabe? Que amanhã eu resolvo isso aí. Aí já limpei o chão, ainda tá ainda algumas partes molhadas. Aí aqui, coloquei até o... Deixa eu acender a luz aqui. Coloquei o capacho aqui, ó. Que aí a terra que tiver fica no capacho, não vai ficar terra demais nesse tapetinho, né? Mas aqui continua arrumadinho. Eu coloquei o meu cappuccino pra cá e a tapioquinha deixei pra cá. Mesmo que tá do mesmo jeito, né, meu povo? Aí, gente, que foi que eu fiquei tão satisfeita que eu tirei aquele estranheiro daqui tudo, varri tudo. Aqui tá organizado, mas já já vou começar a mexer com janta. E já vai bagunçar, né? Isabela fez um cuscuzinho, comeu, tá ali a vasilha, né? Só jogou aqui e saiu correndo, fugindo do vidro. Ou do vídeo. Ela fez a tapioquinha. Coloquei já a panela ali que eu já vou colocar pra esquentar a comidinha aqui. E a lavanderia tá organizadinha também. Varri tudo, gente. Estendi essas roupas aqui. Tão bom, né? Aí aqui também, ó. Vocês lembram que eu falei que eu queria tirar aquela bagulheira daqui? Nossa, tirei. Tô bem satisfeita com o dia de hoje, viu? Tirei mesmo. Pelo menos assim, se for para deixar as coisas de obra, né? Deixar juntado tudo num canto só, né? Ali é um veneno de formiga que eu trouxe pra me jogar ali. E aqueles trenzinhos pra me caçar. Mostrar pro meu marido aonde que eu ponho. E olha, gente, que delícia. Desses vidros tudo aberto. Que olha que fresquinho que fica. Mãe, o maridão vai limpar a piscina. Você quer me guardar ali que eu dobrei? Olha, gente, o chão limpinho, limpinho. Pense na terra que tava aqui. Joguei o veneno nessas formiguinhas aqui. Mas aqui tá tudo em ordem, tudo em ordem. Ali também as coisas que eu ainda nem levei. Mas tá tudo encaixotadinho. Falta só o marido pegar as roupas dele ainda, que ele não separou. Mas eu deixei a bagulheira tudo ali. Não vou lá que tá escuro, que aqui nessa parte não tem luz, né? Mas aí eu deixei tudo que é de obra, deixei tudo ali embaixo da escada. Que aí pelo menos fica juntado. Ali, minha gente, é uma mesa de piscina que a gente ganhou, sabe? Aqui, ó. Por isso tá essa baguncinha. Aquelas mesas que fica dentro da piscina. A gente vai ver se vai caber ali na nossa, né? Mas tirando isso, tá tudo, tudo, tudo limpinho aqui, minha gente. Ai, como é bom, né? Vou guardar só esse trem aqui. E graças a Deus, hoje o dia também tá concluído com sucesso, com casa limpinha, organizada. Eu já até tomei um banho aqui que eu vou levar a Isabela no treino, né? Mas antes eu vou deixar a jantinha já aqui esquentada. E é isso, meu povo. Amanhã a gente continua na labuta aqui. Que eu tô ficando bem satisfeita que tá assim, como se diz, deixa eu virar pra cá por causa da. Virar assim por causa da luz, né? Senão fica muito escuro. Realmente agora só falta essa parte aqui pra ficar concluído, né? Aí, conforme eu vou usando a cozinha, eu vou ver o que que funciona, o que que eu tô precisando colocar pra cá, né? O que que eu tô sentindo falta. Mas aí fica assim, a casa meio que concluída, cada coisa no seu lugar, né? Meio assim, improvisado, mas tá no seu lugar e eu tô muito feliz, muito satisfeita. Eu queria minha bancada mais livre, né? Não queria nada aqui embaixo. Pelo menos aqui embaixo da ilha tá escondido da visão da gente de lá pra cá, né? Tô feliz, tô satisfeita. E a gente, e até amanhã pra nós continuar a labuta. Minha gente, vocês não sabem o que que chegou por aqui. Hoje é segunda-feira, já é quase 5h30 da tarde. Esse povo queria me dar um infarto que não entregava esse trem logo. Meu Deus do céu! Mas eu tô apaixonada, gente. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu amei, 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 amei. Era tudo, tudo que eu imaginava. Ela é perfeita, perfeita, maravilhosa. É claro que ela chegou, eu já abri, né? Porque eu queria ver logo se já tava tudo direitinho, né? Porque senão ia chegar com um vídeo muito triste aqui, dizendo que a frigideira tava amassada, tava ralada. Mas graças a Deus tá perfeita, linda e maravilhosa. Deixa eu mostrar pra vocês, porque, gente, eu tô esperando só essa frigideira chegar pra poder terminar de editar o vídeo e postar ainda hoje pra vocês, nessa segunda-feira. Dia? Que dia é hoje, minha gente? 13? É, 13. Vamos lá, então, que eu vou mostrar essa frigideira linda, perfeita e maravilhosa. Gente de Deus, olha aqui essa perfeição de Deus, meu Deus. Ó, acabamos de abrir, gente, até tudo aqui, ó. Tirei só desse saco, ela veio assim, ó. Aí vem enrolada aqui, veio bem embalado esse cabo aqui, ó. Tinha como de jeito nenhum ralar, tava bem embalado, deu até trabalho de desenrolar. Gente, como ela é linda. Meu Deus, ela é muito perfeita. Olha esse cabo aqui. É uma perfeição, mas uma perfeição. Meu Deus do céu, era tudo isso que eu imaginava, gente. Tudo isso que eu imaginava. Olha como ela é linda. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Deixa eu só tirar dessa caixa aqui pra me mostrar melhor pra vocês. Mas ela, gente, eu já vou falando aqui.
Ela é dessa linha Grano. Gente, já tô vendo que essa linha é muito bonita, viu? A linha Grano da Tramontina. Tinha que ser Tramontina, né? Porque os produtos são top. Tem uns que é mais top que os outros, né? E o preço também vai aumentando, né, minha gente? Ó, essa aqui é da linha Grano. Ela é de 20 centímetros, tá? E realmente eu queria desse tamanhozinho mesmo, 20 centímetros. Porque aqui, minha mão aqui, ó. É quase um palmo. Que era justamente pro dia a dia, fazer um ovinho, uma tapioca, alguma coisinha, um pãozinho. Coisinha rápida, sabe? Deixa eu pegar aquela outra minha pra vocês verem o tamanho e a diferença que é. Ó, vocês estão vendo essa aqui, ó? Essas duas são de 24 centímetros, ó. São bem grandes, ó. Ó a diferença aqui, ó. Cabe dentro da outra, sabe? Essa aqui é muito grandona, então pra gente fazer uma coisinha assim rápida, dá até preguiça de pegar, sabe? Deixa eu abrir aqui primeiro, gente. Olha aqui, gente. Olha aqui. Ó, ela por fora, ela é inox. Ela é toda de inox assim por fora, ó. Vendo? Toda de inox. Ó, que lindeza. Que lindeza, gente. Meu Deus. E por dentro, ela é o teflon. Só porque aquele teflon, minha filha, que é bom, né? Não é aqueles ruim, não, viu? Que é antiaderente. Deve ser perfeito esse antiaderente dela. Tô louca pra testar hoje mesmo. Ainda quero testar aqui. No próximo vídeo até falo pra vocês. E vocês vão ver usando ela direto aqui. Direto, direto. Olha, gente. Olha que tamanho mais bom a frigideira dessa. Meu Deus, eu fiquei apaixonada. Aí o cabo dela, ele é assim, ó. Como se... Esqueci como é que chama isso aqui. Então, minha filha, isso aqui pra sair é nunca. É nunca que sai. Olha aqui. Olha. Olha aqui esse cabo. Olha que cabo lindo. Meu Deus, essa era a frigideira dos meus sonhos. Tinha muita vontade de ter essa frigideira. Muita. E futuramente, eu vou comprar a maior zona dela. A de 24 centímetros. Que é do tamanho daquela minha ali, sabe? Nossa Senhora, ela é muito linda. Tem esse nome aqui, ó. Tramontina, deixa eu ver aqui, ó. Vem com esse nome aqui, Tramontina. E ela é, gente, ó. Ó, ela é de corpo triplo. Então, o corpo triplo é porque ela tem um aço inox de 18, 10. Tem um alumínio no meio e mais o aço inox magnético por fora, né? Que é por isso que ela funciona assim no fogão de indução. Ó, meu Deus, que linda. Jesus amado, pode deixar até que isso aqui decorando. Ela é muito linda, muito linda, muito linda. Então, ela funciona no fogão de indução. Gente, é pesada. A frigideira é pesada. Jesus, que maravilhosa. Muito apaixonada. Aí, ela tem... Ah, não, acho que é em outra língua. É. Não, só sei que ela é muito maravilhosa. Ela funciona em todos os fogões, né? E vai até no forno, gente. Se eu não me engano. Eu acho que ela vai no forno também, se você quer... Só pra poder gratinar alguma coisa, se fizer, sabe? Pode ir na lava-louça também. Isso é era uma coisa que eu queria muito, porque essa minha aqui, ela não vai na lava-louça por causa do fundo, porque o fundo dela é de alumínio, aí fica feio, sabe? Fica escuro. Aí justamente eu queria essa para poder ir na como é que fala, gente? Mas talvez nem sei se eu coloco, porque eu vou fazer assim só ovinho, essas coisinhas assim, sabe? Talvez eu nem coloco, que às vezes até conserva mais o antiaderente dela, né? Se não pôr na lava-louça. Mas tá falando que é seguro pra pôr na lava-louça, ele é resistente, então não tem problema nenhum quem quiser pôr, né? Mas eu talvez não vou pôr, não. Dependendo do que eu fizer. Se for uma coisa muito engordurada, talvez eu coloco. Gente, mas olha que prático um tamanhozinho dessa de frigideira. Ah, deixa eu colocar aqui minha mão, ó. Tá vendo? É quase um palmo. Gente, amei. Amei, amei. Eu tô muito, muito, muito feliz com o meu presente. Esse é meu presente do Dia das Mães. Eu tô muito feliz, viu? Muito, muito feliz mesmo. Que bom que chegou a tempo de eu mostrar pra vocês. Minha gente, é isso. Tava só esperando ela chegar mesmo pra mostrar pra vocês. Ainda bem, agora eu vou correr, vou editar esse vídeo. Já tô ansiosa pra usar ela. Pode deixar que depois a gente vai falando mais sobre essa frigideira, que na verdade eu preciso testar na prática mesmo, né? Ela é linda, perfeita ela é, viu? Ela é perfeita, muito bonitona, robusta, pesada. A gente vê que é muito boa mesmo. Ah, gente, ela custou, eu comprei no Mercado Livre. Ela tá na promoção de 250, viu? Ó, quem quiser aproveita, vou ver se eu deixo o link bem aqui. Eu não esquecer de deixar o link aqui na descrição. Que ela tá 250 em todos os lugares. Eu tava achando ela por 280, 300, que o preço dela é mais ou menos esse. De 280 e pouco a 300. Eu achava preço até 318.
Já pensou uma frigideira de 318? Então, quem quiser, ó, aproveita logo, ela tá 250 no Mercado Livre. E é linda, perfeita, perfeita demais. Então é isso, meu povo, o vídeo de hoje é esse. Eu vou terminar tão feliz, mas tão feliz. A Maria, grata a Deus por ela estar aqui. Só dona de casa, né, que fica tão feliz com uma frigideira. Mas é isso, gente, queria muito essa frigideira, tô muito feliz. E é isso, meu povo, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, que tenha te motivado aí no começo do vídeo. Se você quiser essa frigideira, vai lá. Compra logo a sua também, que ela é muito linda e maravilhosa. Eu vou falando mais dela aí nos vídeos, tá bom? Caso não fazer um vídeo só dela mesmo, não. Depois que eu usar, eu falo pra vocês se eu gostei, tá? Então é isso, beijão, fica todos com Deus. Até o próximo vídeo.